Tá, o Ludger tá no nosso time, a Aê, gente time. perdeu. Ô, na moral, eu quero o Ludger no meu time, porque o Ludger é um cara o fiel, sabe? Ele é parceiro, ele não é traíra. O Lipão já se Eu vou arrependeu. até fumar um cigarrinho O Lipão aqui. se Eu vou até fumar um redimiu. cigarrinho. O Lipão se redimiu e tá com nós, entendeu, Lipão? Então, Lipão, dá um Por que abraço. o Lipão se redimiu? Por Dá que o Lipão um abraço. se Pedir redimiu? O que ele fez? desculpas. Desculpas publicamente pelo que ele fez, Publicamente. pelo erro que ele cometeu. E qual que foi o erro? Eu não vi erro nenhum, não. Ajudar um Ele amigo não é um erro, ficar do não. seu lado, seu lixo. O erro foi você ter nascido, rapaz. Fica quieto aí. O que que a gente tem que fazer aqui? Vamos lá, vamos lá. Correr, corridinha, show. É corridinha, galera, corridinha. É um triângulo isso daqui? É um, é um triângulo. Com o bagulho de gasolina na mão. É porque ele precisa porque colocar tem uma arma. Momento de equilíbrio. É, momento de equilíbrio tem que. É, é momento de equilíbrio. Pegar aquela pulseirinha do equilíbrio. Vamos passar no momento de equilíbrio sem o momento do equilíbrio aqui, você vai ver só. Nossa! Já tem Bicycle lá, hein? Bicycle. Já tem umas Bicycle lá. Galera, pode dar polícia aí, galera. Vai, vai, vai. Eita, nós. Adrizê! Fala da puta. Nossa, eu te vocês pegaram outro caminho. Ah, não. É sério? Aqui do outro lado são os inimigos. É sério, não. Eu não consigo acreditar que você fez isso, na moral. Não, não, foi muito sem querer. Pessoal, vai lá ver no meu vídeo que eu nem encostei no patinho. Nossa, não dá pra. Eu pensei que tinha que pular aqui. Eu não tô conseguindo acreditar que o Adrizê fez isso, mano. Eu também, mano. Ali, na verdade, só você parar na real. Nossa, tem uma galera muito lá na frente do outro time, cara. Ó, o cara se arrebentou lá, viu, Lipo? Eu nem vi. Mano. Eita. Mano, eu não acredito que o Driz fez isso comigo, mano. Caraca, me senti muito Michael Phelps agora, mano. Como ele é lixo, mano. Acho que com esse capacete aqui, velho, eu tô muito aerodinâmico. Cara, que maluco lixo, sério. Olha só. Ô, Patife, para de chorar, mano. Nem fiz nada, velho. Não, eu não consigo. Eu não consigo caralho, chora pra caralho, mano. Viu, Patife? Nunca vi chorar tanto assim. Não, eu não consigo mais jogar com o Drizzy, gente. Essa é a verdade. Ele vai falar que você toma NC agora por minha causa. Sempre tomou NC a vida toda. Não, eu nunca tomei, eu não tomo NC. Só falar que o Patife chorou. Tomando seu cu. Nossa, não dá, não, Ludgero. Ô, Dofaxo. Mano, tomando um chorão de um Minecrafter ainda, só pra calar sua boca. Ah, mano, não vem me zoar, não, pô. Tô jogando PS4 só pra não perder pra mim, pô. Ó, triatlo, meu filho. E o Patife, você tá nadando ou não? Não, tô longe. PS4 foi a gente não, mano. Nossa, que bagulho doido esse. Mano, pra assistir Netflix, nunca vi isso. Epa, cheguei no caralho, que mergulho, parceiro, na moral. Na moral, eu sou muito mergulhador. Nossa, velho. Ah, não! Fez certinho, Drizzy, tá de parabéns. Eu vou diminuir o som do Drizzy lá pra menos 18. Boa. Vai lá, Lipão. Eu vou diminuir o som do Drizzy pra infinitinho. Pra mudo. Nossa, gente, velho, eu levei um balaço, velho. Eu levei um balaço que deu até na minha já vó. Já apaguei um ali da terra, ali, ó. Ô, Ludgero. Tô falando! Por isso que eu quero o Ludgero no meu time, velho. Porque vocês dois são uns... Não, o Lipão tudo bem, o Lipão tá perdoado. Mas o Drizzy é um lixo. É. Ah, Patife, você está me deixando chateado com você, assim. Eu, Patife, eu fui influenciado pelo Drizzy. Isso, apaguei mais um, ó. Pipoquei mais um, hein. Ó o Patife ali. Acabou? Morreu todo mundo? Pô, mano, eu... Campeões? Foi fácil assim mesmo? Ah, eu que morri? Isso mesmo? Ih, tem um cara que tá lá no início. Quantos caras tem? Só tem um vivo lá no início. Só tem um vivo e ele tá lá no início. Vamos lá matar ele. Vamos lá pescar ele. Ó o menino Patof aí. Muito equilibrista. Puta, pior que esse maluco tá FK, velho. Tá lá no início da pista. Vamos lá matar ele, mano. Não dá pra chegar. Corrida, nada. Não dá pra chegar lá, não. Ciclismo. Pô, que merda de pistola é essa que eu nunca tinha visto? É um revólver pesado. É. Ele veio faz um tempinho já. 20 anos de curso aí, nunca conhece. Pô, nada. E agora, mano? Tem que esperar um minuto e meio pra esse arrombado mental? Não, e agora que a gente vai até lá, vou matar ele, pô. Não tem como chegar lá, mano. Dá pra ir nadando. Caralho. Pô, eu fui o único que morri. Putz. Mas o importante é que você mostrou arrependimento, sabe? Não tem como dar volt kick nesse maluco, não? Só o time dele. Eu já tô lá, já. Bota o headset aí, ó. Vocês que são famosos aí, manda dar um volt kick nele. Tá atrapalhando o vídeo aí, ó. Senão a gente vai ter que sair. Mas o headset, você só consegue falar com o teu time, mesmo jeito. É, não adianta nada. Mas, gente, dá pra ir nadando, gente. Qual o problema? Vai lá então. Pode ir, eu tô com preguiça. Eu vou ficar aqui. Mano, eu só corri essa vez. Essa foi oficialmente um triatlon. Foi chato que nem assisti um triatlon, mano. Eu tô passando, atravessando uma ponte aqui só na cambalhota, ó. Eu sou muito parkour. O Patife tá todo atoladinho ali. Eu tô atoladinho mesmo. Meu personagem é gordo, ele não passa da areia. É gordo, falou igual o Sunnyplay agora, é gordo. Ele é um rato também. Rato, Sunnyplay. Pô, que saco, tem que ficar pulando mesmo, tio? O cara não corre na areia por quê, velho?
Tem demência. É gordo. Ele corre na areia da praia e bate com o bumbum. Não tem como matar, eu acho, ele. Tem não sim, tem, ele tá sim. Lá em cima, mano. Miga, confia. Confia na sabedoria do pai. Aqui, ó. Aqui, como não tem como matar, seus otários? Ah, porra! Na hora que eu fui matar, o maluco mandou o último tiro. Que merda. Errou! Errei! Tá vendo? Tem como matar, aí. Não, que merda. Eu odeio vocês muito, assim. Maluco, o Dudu já não. De viver aí, mano. Patife, por que você tá assim, Patife? Ah, desde porque você não dá, amigo. Nossa! Patife, você tá na minha câmera depois. Eu nem encostei em você, mano. Só passei reto e não, você não, nem tava tudo perto bem. De mim. Não, eu também não vou encostar em você aí, agora. Não, é que o Drizzy influenciou a minha pessoa. É, o Drizzy comeu a mente do Lipão no último vídeo, show. Amigo, eu já caí na real. Entendeu? E agora tá aí, ó, atrapalhando os amiguinhos. Keep it real. Get low, get low, get low. The window! The wall! The window, to the wall, to the wall. Eita, nós, tem que ir retão aqui mesmo. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos lá. Vamos, show, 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 vai. Não dá pra pular pro lado dos caras, não? Eu vou pular pro lado dos caras, mano. Tá sem camisa, que isso? É, eu tô vendo as costas saradas e peludas dele aqui, tô até parando de correr, velho. Tony Ramos, Fardy Ramos, ficando sem fôlego aqui, mano. É, rapaz. Olha como eu sou rápido, olha como eu sou rápido, já fiz uma ultrapassagem aqui. Se você tiver com o bagulho de gasolina, você vai mais rápido. Vai. Ou não. Pedala. Filha da puta! Foda-se. Roubou minha bicicleta! Fica aí pra trás, é otário. Esse Ludier é muito piloto, mano. Que isso, o maluco me matou aqui, tio, ó, tá atirando aí, tio. Ô, tio. Vamos, meu filho, vamos. Nossa, esse mergulho caralho, é muito forte. Caralho, foi outro pra uma bicicleta fantasma. Esse mergulho é muito legal. Ah, sério que eu não olha consigo. O mergulho, olha o mergulho. Aqui, esse mergulho é muito legal, mano. Pulei de cabeça mesmo. Caí em cima do Lipão. Nossa, caí em cima de mim aqui, caralho. Gostoso. Delícia, só mano, eu que não mergulhei, me arrebentei lá embaixo. Eu afunda na piscina. Pulei todo atrapalhado também. Ah, essa de barraca vendendo fruta no mar aqui é da hora, hein, mano. Imagina, você tá no meio da praia e tem um cara vendendo banana. No meio do oceano. O cara colocou. Pô, não tem como matar os malucos da nossa equipe, não? Dar um soco nele. Não. Ó, quando chegar lá em cima, lembra de dar aquela ligada pro Lester, hein. Pro Lester? Pra fazer o quê? É, pra ficar oculto do radar, né, rapaz. Tem que usar o hack bot. Aí, amigo. Ah. Esse Ludger é muito hack, meu filho. Vamos, mulher. Sua bunda é muito gostosa, mas eu quero que você vá logo. Vai rápido. Caralho, os caras já pegaram as primeiras armas ali, mano. Fudeu, vou levar. Vou levar. Tô chegando. Já peguei a pistolona aqui, meu fi. Essa pistola no gás. Deixa uma pistola pra mim, amigos. Obrigado. Deixei uma pistolinha pra Toff. Pô, vou ligar pro Lester. Sobe maré. Você tá nadando ainda, velho. Alguém já ligou pro Lester? Tô ligando agora. Sobe maré. Ó, oculto do radar. Deixa eu ver, oculto do radar, quinhentão. A maré subiu agora, vai subir a maré. Oculto luge ali, Patife. Pronto, tô solo, tô invisível agora na visão das inimigas. Pô, do lado de cá acho que não vai aparecer ninguém mesmo. Eita, nós. Ah, tomei um tirão, tio. Ah, tem um pezinho onde? Da onde? Ali, caraca, ó, um parceiro, aqui, nossa, tomei um tiro na jaca ali, na jagunça. Esse triátilo aqui é muito insano, meu filho. Caraca, vai, Lester. Toma no pezinho. Isso, velho. Com medinho, é. Nossa, quem que derrubou um ali que eu tá tô patifando, eu tô patifando. Eu tô indo subindo pelo lado dos caras, com o culto do radar. Nossa, velho, é um 3-8 isso daqui? Vamos ver se o Drizzy tá mandando bem mesmo. Pô, não tem outra pistola não, só essa? Vai, Drizzy, tô te filmando. Vai. Oxi. Nossa, Drizzy, os caras estão tudo de costas, mano. Ah, mano, me deu um tiro de bala aqui, mano. Vai, Drizzy, mata todos aí, vai, Drizzy. De bala. Foi épico. Apenas um tiro já é, né? Não, acho que são dois tiros. Os caras não viram Drizzy ainda, tio. Eu tô errando tudo os tiros. Eu também, caralho, GTA, é muito lenta. GTA não tem como trocar de... O Drizzy é muito deficiente, mano. Não, né? Eu tô matando acho todo mundo aqui, moleque. Matei você também, matei geral. O Drizzy matou geral, só sambou. Ficou o FK lá, mano. Rainbow Nossa, Six. Eu errei muito tiro, mano. Minha mira no analógico tá uma merda. Drizzy muito imundo, mas mandou bem. Eu invadi, pode ver, mano.
Mas você invadiu por onde? Por trás, ele trocou o lado, foi lá pelas costas. Eu fui nadando, eu fui nadando pelo outro lado. Nossa, que mundo, mano. O cara não vale nem um centavo. Mas tá ligado que agora os caras vão fazer a mesma coisa no próximo round, fica ligeiro. Não, a gente fica esperando, eles na subida. Não, se eles fizerem é pior pra eles. Mano, eu atirando nos caras, eles olhando pra mim sem entender nada, velho. Ainda estão sabendo o que aconteceu, eles acham que eu atravessei pela pontezinha. Sim. Mano, o maluco ficou olhando, ele não atirou em mim, ele ficou meio tipo, por que você tava atirando em mim, velho? Você é do meu time? Não, querido, não sou. Não, eu disse que eu tava errando, né? Então eu fazia menos. Não, eu errei muito tiro, mano, os caras não me mataram. Caralho, essa enganei foi muito vocês, boa, peguei muito vocês, boa. Vocês acharam que fosse outra pessoa. Mandou bem, tô até feliz pelo Drizzy agora, olha. Já. Vamos lá então, rodada 3. Ih, rapaz, bora todo mundo patifar, bora todo mundo patifar no bagulho. Patifar não compensa. Olha o limpão no chão aqui, ó. O limpão falando que patifar não compensa. Não, limpão. Patifar compensa ou não compensa? O cara que testa patifa? Corridas. Nossa, de graça, hein, limpão, desculpa, limpão. Foi minha vez agora, mano. De ser babaca. Fica falando publicamente aí os bagulho. Ô, Drizzy, tá dando a volta já, Drizzy? Não, é só quando chegar lá na água. Quando dá um mergulhinho, você nada por baixo da parada e atravessa pro lado oposto. E se eu me afogar, Drizzy? O que que eu faço? É, aí você morre, né, meu querido? Aí não há nada que possamos fazer. Aí, patifando na de bike. Pô, faz muito tempo que eu ando de bike na vida real, hein? Aí, com calma. Aí, ó, aqui no mergulho, aqui, ó. Aí vai nadando, atravessa pro outro lado. Ah, agora mergulho é bonito. Entendi, eu vou fazer isso também. Vamos fazer você então, Patife e o Drizzy também. Vai dar merda. Mas eu errei! Nossa, eu errei também. Como que faz pra mergulhar bem certinho? É, né? Bem na pontinha, você tem que apertar o quadrado. Como que faz pra gente descer aqui? Dá pra ligar pro Lester daqui? Nem dá, né? Não, na hora que chegar lá só. Olha, quando chegar na rampinha, você mergulha. Quando chegar na rampinha, em vez de subir, você mergulha e vai pro outro lado. Ah, ó, tem mais gente fazendo isso. Olha os caras aqui do outro time, estão todos fazendo isso também, velho. A gente tá só trocando os lados, a gente indo e eles voltando. Não, eu tô indo pelo caminho normal. Puta, mas tem muito indo no caminho normal, fodeu. Eu já burlei o bagulho aqui. Eu tô do outro lado também. Putz, os caras já pegaram o pistolão, já fodeu. Puta, ocultar do radar em 8 segundos só, fodeu, peraí. Tentar fazer essa fita. Será que eu vou conseguir? Tem que ligar pro Lester rapidão. Ocultar e GG. É, tô oculto. Não sobe a rampa sem estar oculto não, mano. Puta, tomei um tiro na fuça aqui, viado. Aí, eu tô oculto. Ó, os caras acham que eu vim pela ponte, mano. Tá todo mundo olhando a ponte, ninguém tá olhando a subida. Tem um olhando pra subida, tem um olhando pra subida. Mata ele, Drizzy. Ah, não, ele tá embaixo, chegar tem no embaixo. Zigue-zague. É, ele tá lá, ele tá na água. Nossa, velho, a gente vai mitar no... Ô, deixa eu matar um aí, Pati... É, Drizzy. Umzinho. Ah, me mataram agora. Puta, eu errei o tiro. Nossa, mano, é muito ruim a mira do GTA. Puta que me pariu. Nossa, o que eu tô fazendo aqui? É muito pesado, mano. Opa, matei um. Consegui matar um. Matou um, Lipão. Boa, Lipão. Aí, rapaz. Mas morreu já? Morri porque o pessoal me viu junto contigo. Ai, fodeu. Vamos lá ver o Ludger, então. Tá matando muitas pessoas. Tô fazendo um serviço aqui, né? Um serviço sujo. Caralho, mano. Não dá, não. É muito de paciência isso aqui. O cara fica no cover até alguém aparecer. Ah, tem lá matar o Off. Que ódio, tio, na moral. Mas você já tá com armas? Tá de morrer. Você precisa de arma o quê, rapaz? Ah, vai lá. Ludiano vai carregar isso mesmo, Ludiano? Mas no soco. Away? Vai ficar away, ó. Vai ficar away lá na casa da sua mãe, rapaz. Aprende a jogar, valoriza o vídeo aqui, ó. Safado. O Ludiano tá lá matando o cara ainda. Vocês todos morrendo do outro lado? Sim, morreu todo mundo, só pensou você, vai amigo. Vai tomar no cu agora que eu vim matar o cara aqui, vocês morrem, velho. Porra. Boa, vencemos. Bom, galera, é isso aí, vencemos 2-1, porque na real tem o cara ficar, a gente ficou puto. Essa é a real. Vamos falar a real. Essa que é a real. Galera, a gente venceu aí 2-1, boladão. Espero que vocês tenham gostado. E é isso daí. Finaliza pro Lipão. Nós deixa like, um beijo, fui!